Olha, esse é um barulho sinistro. Tô fazendo na roda. Ele vai aumentando conforme a gente vai rodando. Vai saber por que esse barulho. Graciana. Com regularidade, ele fica fazendo esse barulho insuportável. Ele vai aumentando, vindo dessa parte de trás. Os intervalos do som vão aumentando com o passar da viagem. Comecei a viagem agora. Tá aí. Um barulho sinistro. Mais uma do Gran Siena.